A gente vai aprender com quem sabe e que tá fazendo um monte de coisa bonita. Eu recebo via Skype o artesão mais amado deste Brasil. Acho que é mesmo, viu? Marcelo Dargan, e é ele que vai nos ensinar a fazer molduras. Como vai você? Tudo bem? Ah, tá tudo ótimo. Tô feliz de te ver, mas eu queria mesmo era poder te dar um abraço, assim. Que eu tô com umas saudades. Eu não queria, não. Eu quero. Então vem assim que possível pra gente poder dar um abraço. Como é que você tá, Marcelinho? Tudo jóia? Tudo ótimo. Você falou que é dia da árvore, mas hoje também é dia internacional da paz. E das pessoas com deficiência, sabia? E dia mundial da cor também. Da cor? Da cor. Olha, e por isso que você tá todo colorido assim. Agora me conta uma coisa, uma dica de moda. O que, que você colocou aqui? Você tá com um casaquinho de capuz e você pôs um lenço, é isso? Eu pus um lenço de seda aqui, que a minha mãe me deu. Ah, que chique. Esfriou muito tempo em São Paulo e eu uso minha voz, então eu sempre protejo meu pescoço, tanto a nuca quanto a garganta, pra não ficar sem voz, pra não ficar doente, pra me proteger. Ai, gostei. Ficou chique, né? Porque você põe o capuz, dá um amarradinho aqui, ficou legal. E protege, né? E fica dar um xalalá, entendeu? Dica de moda, dar um xalalá. Meninas, aprendam, dar um xalalá. Gostei. Marcelinho, vamos lá. Como é que você vai fazer moldura com papelão, hein? Me conta. Então, hoje não é dia da árvore? Sim. Vamos evitar de gastar das árvores mais e fazer mais coisa de madeira. Então, eu peguei o papelão. Tá. Papelão de caixa normal. Como ele era muito fininho, eu colei duas folhas iguais. Eu preciso cortar quatro folhas iguais a essa, Cláudia. Então, escolhe um tamanho ali que você queira fazer a sua moldura, o seu espelho, o seu mural. E aí você vai cortar quatro faces de papelão iguais. Você vai colar duas a duas para fazer com que ele fique mais resistente, tá? E usa cola branca, mas aquela cola branca assim mais profissional, sabe? Sei. Sem diluir a cola, porque o papel não gosta de água, ele fica chateado, enverga. E aí eu colo, passo a cola e coloco um peso em cima para que ele fique retinho. Tá. Espero ficar por umas 2 horas. Com esse tempinho úmido e frio que tá hoje, umas 2 horas a 3 horas aproximadamente. Aí eu colei duas a duas, eu fiquei com duas partes, né? Em uma delas, o que eu fiz? Opa, aqui assim. Eu peguei esse espelhinho, sabe espelhinho daqueles que a gente encontra com baratinho? Sim, naquelas lojinhas de R$1,99 tem. Isso, que eu chamo de espelho de camelô. E aí fiz o seguinte, eu medi aqui o espelhinho, tá? E recortei um pedaço um pouquinho menor do que o espelho. Eu tenho uma moldurinha aqui, tá vendo? Pra quê? Pra ele poder ficar cobertinho. E aí vou fazer o seguinte, eu vou pegar um tecido de algodão, escolhi dois tecidos que combinem. E aí fiz uma mistura um pouco diferente, um xadrez com um floral. Tá. Pra poder ficar uma coisa bonita. E aí fiz o seguinte, ó. Eu vou pegar a cola branca e vou passar a cola branca sobre esse papelão, em uma das partes apenas. Vou fazer isso com um pincel. Tá dando pra ver bonitinho aí? Tá bem bonitinho. Ah, que bom. Aí vou passar com o pincel, só que o que acontece? Se eu tiver alguma poça de cola aqui, o que pode acontecer é que ele vai manchar o tecido. Eu não quero que isso aconteça. Primeiro com o pincel, depois eu venho com um rolinho e dou uma organizada nessa cola para que não tenha nenhuma pocinha aí e não me estrague o trabalho. E tomando cuidado com todos os cantinhos para ele poder ficar bem colado. Tá. Aí vou pegar esse tecido, colocar aqui, como esse aqui é xadrez, eu preciso tomar cuidado para ele não ficar torto, né? E sempre vou passando para esticar bem o negocinho. E vira ao contrário. E passa a cola também do outro lado para poder fazer a viradinha aqui bonitinho. Coloquei um excesso aqui, mas pode ser com os dois dedos a mais para poder ficar bom. E ajusto isso aqui, fazendo um recorte aqui lateral, para poder fazer isso sem que fique muito feia a dobra, tá? Mas sempre muito importante esperar a cola secar bem para todos os passos funcionarem legal, tá? Para que não tenha nenhum problema aí. E aí eu vou fazer isso nos dois pedaços, no que está cortado e no que está inteiro. Para poder ficar exatamente
o papelão junto com a cola e o tecido, criar uma estrutura que fique bem rígido, que não fique molenga. Tá. Tá? E aí, isso também vai dar um peso legal do trabalho, né? Ó, você viu que é rápido e que fica super bonito isso. Fica mesmo. Aí eu tô pensando, né, se mudar o tecido, assim, esse daí fica legal num ambiente mais moderno. Aí vai fazer pro quarto de bebê, pode fazer tudo coordenadinho, com aquelas cores mais delicadas, né? Exato. Dá pra criar e ir fazendo várias ambientações diferentes. Gente, olha só que legal, com papelão. É, você pode fazer com seu estilo, com o maior prazer. Pode pegar um tecido de algodão, inclusive, que você tenha, e fazer o tie-dye, e fazer com o tie-dye também. Que tá também, super vai ficar super divertido. Ó, eu peguei esse aqui e fiz aqui do mesmo jeito, tá vendo? Uhum. E aí eu tenho aqui essa parte bonitinha, que encaixa com essa. Tá. Elas são do mesmo tamanho, então ela vai ficar já uma coisa bacana. Que máximo, hein? Desculpa, não entendi. Achei lindo. Obrigado. Aí, com a cola quente, eu vou colar o espelho aqui em volta. Tomando cuidado para não se machucar, porque é espelho, é vidro, né? Então, se a criançada quiser fazer isso, a mãe não deixa a pessoa brincar com a cola quente, ok? O que seria interessante também seria fazer aqui em volta, colocar, tipo, uma passamanaria, uma cianinha, alguma coisa que faça um acabamento aqui também que vai ficar bem bonito, né? E aí você vai pegar uma outra passamanaria ou cianinha e colar aqui, ó. Tá. Tá? Antes de fazer a união dos dois. E aí você tem aqui esse espelho feito com papelão com esse acabamento de cianinha. Que vai ficar, por exemplo, isso é bem moderno também, desse jeito aqui, ó. Uhum. Então, aqui, ó, a cianinha colocada aqui, aliás, a passamanaria, né, aqui, a passamanaria aqui também, que faz um acabamento super bonito, você pode vender, inclusive, isso. E aqui eu coloquei um cordão para a pessoa pendurar, que tá colado na parte de dentro, não na parte de fora, tá? E olha como fica bonito isso. Lindo mesmo, e você falou tudo, dá pra fazer, vender pra ganhar dinheiro. Olha aí, minha gente, você que tava pensando, o que eu posso fazer pra sair desse sufoco? Olha, você pode criar vários modelos. Marcelo mostrou esse que tá no retangular, no quadrado. Você pode fazer em formato do que você quiser, pode ser de estrela, pode ser de coração, né? Você procura os moldes e vai fazendo, vai ficar o máximo. Aí, por exemplo, um espelho muito pequenininho, mas você quer fazer uma coisa grande, ó. Aqui eu peguei o espelho pequeno, coloquei... Do mesmo jeitinho que eu fiz, só que eu coloquei numa base maior de papelão. Então muito você tem aí, você expande o tamanho do espelho a partir dessa parte externa. E aqui fica um espelho que seja pequenininho. Pode fazer com espelhinho de maquiagem. Mulher gosta muito de guardar aqueles espelhinhos que vem no, na coisa de maquiagem, né? Tanto quadrado, redondo. Vai ficar super bonitinho, super fofo. Um monte de espelhinhos juntos. Agora, você não quer fazer espelho, você não quer fazer uma moldura, você pode fazer um suplá. Só que aqui, ó, dá pra ver que tem um buraquinho aqui? Uhum. Que tem. O que eu fiz? Eu peguei um papelão aqui e recortei exatamente esse buraquinho aqui e colei dois papelões, um com buraco e um sem buraco. Só que eu pintei e aqui encaixa o prato. Uhum. Né? E só coloquei um tecido de algodão em cima do, do papelão pintado. Aí você não quer fazer suplá também, não tem problema. Você pode pegar a mesma coisa e fazer umas fitas transversais assim e fazer um mural. Aqui uma fita de cetim, a pessoa só encaixa aqui o recadinho. Joia! Olha aqui, ó, são dois tecidos bem diferentes, mas com a mesma cor. Então você faz a união, ó, tem bolinha, tem mandala e tem... esse chevron, que é esse zigue-zague aqui. Olha como fica bacana. Só o que liga tudo, a cor. E aí quer fazer de um outro jeito, aquele mesmo tecido dos mosquitinhos, ó, com as fitas cruzadas. Você pode encaixa o bilhetinho aqui também, tá vendo? Uhum. E aí, pões fazendo acabamento. O cordãozinho de pompom aqui, ó, pra fazer o acabamento bonito, e atrás também os mosquitinhos. E é tudo... papelão. Marcelo, foi demais, viu? Amei muito essa aula. Vocês viram quantas ideias? E com a mesma técnica?
E sem gastar praticamente nada, você arrasou. Gasta pouquíssimo. O que você vai gastar aqui é um tecido que você goste, mas um tecido bom hoje, você compra aí por 20, 25 reais o metro, indústria brasileira, não é indústria internacional, não é, importado. A indústria nacional tem tecidos maravilhosos. E com esses 25 reais, você compra um metro, tem 1,5 metros de largura. Então você consegue fazer vários com ele. E aí papelão você encontra no lixo, gente. Aí é isso mesmo. Quem aproveita, dá de presente, faz lembrancinha de maternidade, lembrancinha de aniversário. Muito joia. Presente aos seus amigos, né? Maravilhoso, muito obrigada. Estava realmente com muitas saudades e agora fiquei com mais. Eu também. Muito bom te ver, viu? Beijo, dá um beijo na sua mãe, beijo. Tudo de bom pra vocês. Beijo da família, da Carol. Tchau, obrigada, Marcelo. Marcelo Dargan, ele tá no YouTube como Marcelo Dargan, com muitas aulas, vale a pena seguir o Marcelo lá. Muito bom o trabalho dele sempre, né? E o Instagram é Dargan, Dargan? Mas eu sempre falo Dargan pra você ver como é que escreve aí, Dargan, tá? E o telefone para você se inscrever nos cursos 0800-643-0214. Bom, né? Aprender é bom demais.